ao Álvaro Henrique Trindade perguntou: Monte Cristo, na hora de compor a melodia, qual é o método para utilizar várias notas em cima da outra, uma em cima da outra? Mano, quando você usa uma nota em cima da outra, se você usar três notas juntas no mesmo lugar, você tá fazendo, na verdade, você não tá fazendo uma melodia, você tá fazendo uma harmonia, mano. Existe a diferença entre melodia e harmonia. A melodia é uma sequência de notas que juntas soam bem, tá ligado? Isso é uma melodia legal, beleza? É uma sequência de notas que soam bem juntas, que soam bem uma depois da outra, beleza? Não juntas, mas uma depois da outra. A melodia é isso, são notas separadas. A harmonia é quando a gente faz acordes, beleza? Acordes, cada acorde ele é composto por... cada acorde é no mínimo composto por três notas, beleza? É uma tríade, que a gente chama.